Rússia. Oi, gente! Oi, oi, oi! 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 E você do outro lado, um super beijo nessa bochecha. Obrigada por você ficar com a gente também nesse sábado, em qualquer parte do Brasil. Curtindo essa TV que tá muito afim de ter cada vez mais a sua cara. Eu sei que o tempo, né, tá passando e eu tenho que falar algumas coisas muito importantes pra vocês, como, por exemplo, hoje nós vamos ter Papo X com a Daniele Vinitz. Eu acho que eu virei uma atriz mexicana depois que eu virei mãe. Tem a estreia do nosso X9 com a Luísa, filha da Heloísa Pericê. Oi, eu sou a Luísa, tenho 8 anos e essa é minha casa. Ah, esse X9. Mostrando curiosidades da sua vida, vocês vão adorar, amar. Vai rolar brincadeiras também na nossa família, nota 10. Ai, vai, vai! Fala você agora. Tem maior comédia com Marcelo Médici, você vai amar. Super Pezinho, eu ia arrumar tudo, mas você chegou mais cedo, né? Tem também Perla e Dudu Nobre no Você Pediu Brasil. Me ajuda. Olá. Semana passada, a gente mostrou o seguinte, a gente mostrou o Vitinho, né, o meu sobrinho, mostrando umas curiosidades lá em casa, o que ele mais gosta, o que ele gostava de fazer, ficar pulando, brincando, ele e o Kael. E foi só uma pílula para mostrar o que era o X9. Na realidade, o X9 é aquilo que vocês viram, uma criança, um pequenininho, com a câmera na mão, mostrando curiosidades da família, com certeza alguém na família é uma pessoa muito conhecida. Pode ser o avô, a avó, o pai, a mãe. Nesse caso, nós vamos mostrar a mãe, que é super famosa. E tem uma menina que é um doce, gente. Vocês vão se apaixonar. X9 com Lulu e Lolo. Vamos lá. Oi, eu sou a Luísa, tenho 8 anos e essa é a minha casa. Aqui é o meu quarto. Tá tudo bagunçado, mas tá tudo. Essa é minha melhor amiga Marina. Oi. E essa é a Antônia, a minha irmãzinha. Ela é minha irmã caçula. Eu tenho 2 irmãos mais velhos, mas ela é a minha única caçula. E essa é a nossa mini biblioteca. Tem os livros aqui. Aqui. E aqui embaixo a gente coloca as portas. Eu tô na sala. O piano. O piano, ele era meu, mas o Fares roubou de mim. Porque ele aprende agora piano. Eu aprendi, minha mãe comprou pra mim, mas agora é dele. Esse é o corredor, aqui é onde minha mãe coloca as contas dela. E tudo que ela fez com a tia Lulu, sem a tia Lulu. Por favor, entrando aqui, Lulu e Lolo. Lolo, tu tá com umas pernas bonitas, hein, Lô? Hein, Lô? Tá bombando? Muita sarada, né, Lu? Senta aí. Bem-vinda, Lulu. Eu tenho muita pergunta pra fazer pra você. Primeiro, o que que aconteceu? Aquele piano lá que você falou que Farias roubou. Quem é Farias e quem roubou o seu piano? Como pode alguém fazer isso com você? O Farias é o marido da minha mãe, que eu chamo de Farias porque o sobrenome dele é Farias. Então ele Farias algumas coisas que você não gosta. Tipo, ele fez isso que você não curtiu. Por que ele roubou o teu piano? Porque minha mãe, ela tinha comprado pra mim. Aí, o Farias, ele aprende piano agora, que eu tinha parado de aprender. Aí ele ficou lá, o piano ficou lá solitário. Aí depois, o Farias, ele começou a aprender piano. Aí ele roubou de mim. Ele toca todo dia, toda hora. E tu deixa isso, Lolo? Que papo é esse? Não, porque o caso é o seguinte, tem que dar uma utilidade a um trambolhão daquele, entendeu? Luísa, às vezes, tem mania de pedir as coisas e não levar até o fim os pedidos. Me conta a história ali da Antônia, que você disse, essa é a caçula. Ela é assim, com aquele jeitinho, não faz mais nada? Ou ela... Não, ela puxa meu cabelo, ela me bate, ela me morde. Ela me bate, ela me morde. Ela puxa... Também tu tem um cabelo enorme, Lulu. Ela arrancou muito do meu cabelo. A Antônia parece mais maluca. É, a Antônia pegou outro dia, a Luísa pegou ela no colo, ela tava com o cabelinho repartido ao meio, foi 2 tufinhos, cada um de um lado. Nossa, ela, mas ela não tem essa cara, não.
Amor. Você olhou pra Antônia, não é? Vocês ouviram aquele anjinho com o chupete? Essa é a Antônia, minha irmã caçula, ela assim, ó, olhando. Se fosse outra criança, de repente, né? Não, mas não, ela tava tão quietinha. É só não contrariar, né, Luísa? Ela pede, aí quando a pessoa não der, ela grita, ela bate o pé. A verdade, Xuxa, é que ela adora a Antônia. Ela é fã da Antônia, ela acha a Antônia uma fofa. E gorda. Quem é a tia Gru? Que você falou assim, aqui são as fotos da minha mãe, isso aqui é com a tia Gru, quem é? É a tia Gru, é minha madrinha. É a Ingrid. Ah, conheço. Por que que tu chama ela de Gru? Porque quando eu era muito pequena, eu não sabia falar Ingrid. Aí ela me falou pra eu falar Gru. Ela que te deu esse papo de Gru? É. Qual é o significado de Gru? É porque Ingrid parece com Gru. Ingrid parece com Gru. Vamos continuar vendo o VT? Vamos, que eu tô curiosa. Vai lá. Para, seu X9. Para. Aí aqui é o closet da minha mãe. Aí aqui tem essa toalha da minha mãe, Heloísa, que é o H, e M de Mauro. Aqui é a vista do quarto da minha mãe. Bem, tá chovendo, não dá pra ver muito bem, mas ali, aquela trave que tem lá atrás, aqui, nessa coisinha branca, é a escolinha da Antônia. Aí aqui é o computador, e aqui é a cama. Aqui é meu álbum de adesivos, que não pode deixar a Antônia pegar, porque senão ela pega tudo. Eu tô falando. Vamos lá pro meu quarto, pra eu poder mostrar melhor. Esses são meus adesivos de apertar. Só tem aqui dessa página só de apertar. Esse daqui eu não troco com ninguém. Esse sou eu, mas não tem nada a ver comigo de verdade. Mas as pessoas acham que eu sou idêntica. Essa é idêntica, idêntica à Manuela. Essa é idêntica, idêntica, idêntica à Marina Guimarães. Idêntica, que é essa daqui. E esse é o meu cachorro, a Ceci. Ela acha que essa e essa cadeira são dela, né? E ela fica sentada aqui. Eu vou fazer uma mágica. Eu faço esse mesmo telefone sumir. 2, 3 e suma. Viram? Eu fiz mágica, eu sou demais. Eu vou fazer ele aparecer de novo. Apareça. Viram? E aquele cachorro de verdade não, né? É. Peraí, gente, ele tá bem parado. Ela pensa que a cadeira é dela, ela rouba a cadeira. Engraçado que um dia um amigo do Mauro entrou lá em casa e ela nessa pose estava, nessa pose ela fica. Conta. Aí, ele perguntou, é de verdade? Aí o Fares falou, não, não, não. Aí, de repente, ela se mexeu. Aí ele, espírito. Não, peraí, mas é mesmo assim? Vem cá, o que acontece com a tua família? A minha família já não é aquilo, essas coisas. O cachorro coisas. Pegou a energia. Você sabe que o cachorro imita o dono, né? Então... Como a dona já tá. Gente, o cachorro, ele tava assim, vocês viram? Assim, ó, meio inclinado, assim, ó. Quando as pessoas entram e vão sentando, ela já senta na cadeira pra ninguém roubar. A cadeira é dela, é por isso. Ela viu você ali, falou, não vai que ela vai pegar, né? É, ela pensa que é dela. Aí senta, aí pensa, ninguém vai roubar. E qual foi ali a dificuldade? O que a tua mãe tá fazendo que ela pediu pra tu sair dali? Que ela tava escrevendo e-mail, mas ela não deixou eu filmar ela, não. Ela falou, sai, eu tô feia, não me filma. Minha mãe, ela pensa assim, Luísa, colocou os tojos dentro da mochila? Aí eu coloquei, mãe. Aí ela, e a pasta rosa com o dever? Aí eu coloquei, mãe. Aí ela... E ela fala assim, ela é um doce assim? É, mamãe assim, suave, dessa forma? É. Quando você acorda, é. Aí... Eu tava olhando meu álbum de adesivos. Aí minha mãe, quando pergunta do álbum de adesivos, quantas páginas falta? Pergunta pra ela, vai saber na ponta da língua. Vamos passar pro outro assunto, que esse já foi. Eu senti que você gosta de gravar. É uma coisa que você quer fazer? É um lance que você gostaria de seguir? É. O quê? Sendo diretora ou estando na frente das câmeras? Não, eu quero ser atriz quando crescer. Oh. Antes
Antes eu queria ser dentista, mas agora eu quero ser atriz. É quando eu te conheci hoje que você falou pra mim que você queria ser dentista. É. Há muito tempo eu atrás queria tinha ter três profissões. Quais eram? Eu queria ser médica, dentista, atriz e mãe. É uma baita profissão ser mãe, mas eu vou te dizer, essa profissão vem. Vai sair assim naturalmente, sabe? Vamos ver, continuar vendo daqui, né? Vai lá, passa mais pra gente. Estou indo para o meu quarto, eu tenho um aniversário agora. Lisa, vem cá. Minha mãe alerta me chamando. Eu vou ter que te filmar. Oi. Olha pra cá, eu só tô fazendo esse programa por sua culpa. Por que por minha culpa? Por sua causa. Por que por minha causa? Porque você é famosa. Tô bem? Cara, eu achei que você queria falar. Não, eu quero que você me ajude aqui no negócio. Vem cá. Desliga aí rapidinho. Hoje eu vou no aniversário e vocês vão ver. Finalmente eu vou ter da festa bonita. Olha o meu estado. Tchau! Diz tchau pra câmera. Tchau! Fala até amanhã! Adorei, de verdade, tá? Brigadão. Acho que todo mundo curtiu também. Obrigada, Lu. Beijinho. Tem a nossa equipe X, é muito legal, que é uma modificação. Não é só uma modificação assim no visual, eles vão aprender como se arrumar, como se vestir, eles vão dar altas dicas. É a Marina e o Mauro, por favor, Marina e Mauro, entrando aqui, por favor. Uhul! Mari e Ma, vocês, a dupla é uma má. Vem aqui mais pra cá, pra frente, por favor. Deixa eu explicar o que é o esqueminha aqui. Não é apenas transformar o visual das pessoas, que vocês de repente vão ver uma pessoa que não vai ser assim tão transformada. De repente, falando, ah, mas olha, não mudou muito. É que, por exemplo, ela vai colocar roupa que caia bem na pessoa. Não é uma roupa que vai deixá-la diferente, sim, que ela possa usar no dia a dia. Vai ensiná-la a se vestir melhor, o estilo que fica bem nela. E ele vai fazer um corte de cabelo, uma maquiagem que fique melhor no rosto daquela pessoa, entendeu? Melhorar a pessoa. Falei certo? Falou, dá uns toques também de como usar uma maquiagem, a maquiagem mais adequada para você, como cuidar do cabelo, não só cortar, mas saber cuidar daqui por diante. A pessoa às vezes não perde tanto tempo se olhando no espelho, entendendo que se tem, sabe, um peito maior, uma perna mais comprida, que você tem maneiras com a roupa de dar aquela harmonizada. Vamos ver se a gente consegue fazer isso com as nossas candidatas. Vamos lá, roda para mim o VT da primeira candidata que tem 29 anos. Meu nome é Marcele, tenho 29 anos, sou professora. Depois que eu tive filho, fiquei aquela coisa assim de ah, eu tenho uma barriguinha aqui, o meu cabelinho não tá legal. Eu gostaria de mudar meu visual pra ser uma pessoa mais moderna, parecer mais jovem, bem mais bonita. Ok. Ela quer parecer mais jovem e mais bonita. Vamos então pra segunda candidata. Meu nome é Verônica, tenho 34 anos, tenho dois filhos, sou do lar. Eu gostaria do meu visual, assim, cortar o cabelo, mudar um tom da roupa um pouco, a maquiagem, mudar tudo, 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 tudo. Se eu for escolhida, com certeza vai levantar pra terra geral, vai animar todo mundo. O esposo, então, vai falar, mulher, você fez outra renovação no cabelo de novo, tu tá doida? Vai levantar a plateia, ela já quer que a plateia levante com o visual dela, muito bom. Vamos pra terceira, por favor. Meu nome é Andréia, eu tenho 31 anos. Ajudo meu marido no bar. Queria alisar um pouquinho meu cabelo, cortar um pouquinho e aprender um pouco mais no visual, o que é que cai bem em mim, de roupa. Se eu for escolhida, com certeza minha filha vai adorar e toda a minha família. Ok. Marcele tem 29, a Verônica 34 e a Andréia 31 anos. Aí eu gostaria que vocês me ajudassem. Primeiro pra Marcele. Verônica. Andréia. Verônica, Verônica, vem Verônica, vem Verônica.
Tô empatadão, foi difícil hoje. Tudo bem, Verônica? Joia! Então você quer mudar teu visual também para o público levantar, como você falou, para o seu... Gordon! Engordou. Vem cá. Então olha aqui pra frente pra gente fazer o antes e o depois, tá? Sorriso. Oi, e adeus, corpinho. Adeus. Até daqui a pouco, tá? Tchau, gente. Tchau. Exato, Xuxa. Legal, galerinha. E atenção, galera, porque agora todo mundo vai se divertir de montão. As famílias vão se divertir, brincar. Mas a gente fez questão, a nossa produção, de escolher famílias que fosse assim, que tivesse uma harmonia total em casa. Fosse realmente família nota 10, entendeu? Pai, mãe, os filhos, sabe? Tipo assim, um trabalho de equipe. Não só em casa, trazer isso, esse lance que eles fazem em casa aqui para o nosso palco. Então, vocês que estão em casa e estão afim de ser também a próxima família nota 10, vocês têm que entrar no nosso site e ver como participar, tá? Vamos receber, então, a família Mussalan Hag. Geisa, Antônio, Gabriel e Júlia. Bem. E agora com vocês, Amélia, Sandro, Rafael e Duda. Família Ribeiro! Pra começar, pode jogar primeiro, depois vai pro outro El. Um El da família Ribeiro e o El. 5, bom. Pode ir. Vai. Família Ribeiro, vou começar, hein? E essa brincadeira se chama Quebra-Cachola. Vocês querem saber como vai ser? Dá uma olhadinha nesse VT de treinamento. Vamos lá. Eu sou uma pessoa que gosta muito de ganhar. Eu tenho certeza que a gente vai sair vencedor dessa prova aí. Ele é leve, impulsão boa, resistência boa. Só que na hora de chegar lá no quebra-cabeça no alto, ele não tá conseguindo. Então a gente vai ter que modificar isso aí. Vamos tentar ela, Sal. Não, calma aí, não adianta. Posso pra ela, filho. Não é toda hora, não, filho. Rafa. Valeu, Duda. Isso, garoto. Volta pra baixo. Duda. Pra mim é Duda. Não, pra mim também. Então, Duda. Então, Duda é mais alta. É Duda? Não, filho, vamos lá, filho. Você vai na corda. E as duas mulheres na inteligência e dois homens na força. Valeu? Que isso? Vem, eu tô precisando de tu, vem. Sem você eu não vou conseguir, vem. Vai. Vem, parceiro. Vem. Posso contar contigo? A gente tem bastante espírito de equipe, todo mundo ouve o outro. E a gente tem que chegar numa concordância para que tudo dê certo. E agora que vocês viram a família ali em treinamento Ribeiro, vocês vão ver a família Mussalan Hag. Vamos ver como foi o treinamento deles. No início, eu pensei que fosse fácil. Fui primeiro, mas não dá não. Quando nós chegamos aqui, nós não tínhamos uma estratégia montada. Então foi necessário nós iniciarmos com a Júlia na corda. Com isso, nós verificamos que a Júlia, por ser mais leve, ela não tem força para chegar até o chão. Então, nós mudamos de estratégia, colocamos a Geisa na corda, já que ela tem mais força e mais peso. Nós estamos sem não. Aí no chão é troço. Alto! Vai! E aí, como foi, Jean? Cansativo. Bom, vamos lá. Vamos ver agora como eles vão sair do quebra-cachola. E a família Ribeiro já tá prontinha. Sendo que temos a Dudinha aqui mesmo batendo com a cabeça. O capacete ali, ela quer. E ela vai conseguir, né, Dudinha? Me puxa, hein? Ela tá falando, hein, Geisa? Vai, hein? Olha o tempo! Trampa, Duda. Ajuda ela, Mera. Ajuda ela, Mera. Ah!
de maluca hoje, velho. Vai, filho. Ela tá falando, me puxa. Me puxa. Aqui com a gente. Atenção, vamos ver o que vai acontecer com o Mussa no Rag. Foi! Bora aí, bora aí, bora aí, bora aí! Vira, vira! Não, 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 ao contrário! Vira, vira! Legal, legal. Caraca. Vai, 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 vai. 1:44, hein? 45. É, fia, que é isso, fia? Arruma, arruma. Parou. 12:15. E atenção, galera. A brincadeira, como eu disse, continua. Nossas famílias estão aqui preparadíssimas. Algumas semanas do mês, aí, alguns sábados do mês, você vai poder ver essa brincadeira. E essa brincadeira é legal, né? Porque a família nota 10 aqui, tá aqui numa boa, tá dizendo, não, eu sou 10, não, eu sou 10, não, eu sou 10. Vamos ver quem vai ficar mais 10, mais esperto aqui. Apesar que a família Ribeiro já tá ganhando de um ponto, tá? Mas não quer dizer que vocês não vão ganhar nessa. Porque nem se fica esperto, os pais de vocês não vão participar. Não pode... Ó,
e vocês vão ficar vendo imagens no telão. Depois eu vou fazer pergunta. Quem tiver com a mãozinha aqui tem o direito a responder, quer dizer, apertar para depois responder. Quem apertar primeiro e acender a luzinha, responde, tá? Então, atenção, boa sorte para vocês e vamos ver o nosso VT. Beata e Maria Semper Virgine. Senhor João Batista. Traga a maior revelação depois de Daniele e Daiane. É imbatível. Pessoas da nossa maior intimidade para uma despedida. Ali, meu pai, com a pingorá. Ai, meu pai. Aqui. Ok, fica esperto. Atenção. Primeira pergunta. Na cena da missa que o animal está do lado de fora da igreja, qual é esse animal? Cavalo. Cavalo. Cavalo, ok. Fala. Cavalo? Hã? Cavalo? Na cena em que passa um foguete, que objeto a mulher está segurando? Um copo. Não, não é um copo. É uma bolsa. Na cena em que aparece a lâmpada, que objeto está em cima da mesa? Chapéu, ok. Quantas mulheres aparecem na cena do corredor? Três. Três, muito bem. Na cena em que aparece uma bandeira branca, qual é a cor do short que o atleta está usando? É preto. Eu também pensei que fosse azul, era preta ali. Na cena em que vemos um homem deitado, qual é a cor da mesinha da cabeceira que está ao seu lado? Branca. Branca, muito bem. Como é que tu sabe isso tudo, hein? Tu não pode estar te lembrando tudo isso. Que isso, moleque? Que isso? Na cena do coral, o que está pendurado na camiseta vermelha do rapaz? Óculos. Óculos escuros. Um ponto para a família Mussalão. Ué! Então, um a um. E para desempatar essa brincadeira, a gente vai continuar agora, só que a gente vai fazer essa outra brincadeira que é muito boa, valendo 2 pontinhos. E a brincadeira agora, quem sabe, passa. Essa brincadeira é o seguinte, nós temos aqui esse tabuleiro de luzes, aí vai acender a luz. Quando acender a luz, ele vai seguir onde está a luzinha. Aí vai seguir onde está a luzinha e aqui ele vai ficar. Aqui ele vai ficar e eu vou fazer uma pergunta para ele. Tipo, 44 mais 2. Aí ele, 48. 46. Aí ele vai, pá, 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 pá. E vem aqui de novo. Aí eu faço outra pergunta de novo. Tá? Só vai pra frente quando conseguir acertar a resposta. Energia boa essa, né? Valendo. Vai. 79 mais 21. Menos 35. 773 mais 27. 773. 773 mais 27. Vai, vai, vai. Outro dia, bate na mão, bate na mão, bate na mão. Parou o tempo.
Atenção, Duda. Valendo. 450 mais 240. 690. Isso. 690. 727 menos 22. 725. 725. 727 menos 22. 705. 705. 705. 23. 23. 723. 705. 705. 436 mais 36, 436 mais 36. 472. Vai, vai, vai. Atenção, valendo. 801 mais 199. 901 menos 91. 2.500 dividido por 2. 1.250. 1.250. Foi. Caraca. Como, gente? Vai. Vai, arruma aqui minhas costas que eu tô nervosa, vai. Obrigada. Atenção, hein? Solta o panorama, amiga. Valendo. 568 mais 32. 590. 600. Vai, vai. 525 menos 235. 290. Muito bem. 4.500 dividido por 3. 1.150. 1.250. 1.500. Vai, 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 vai. Boa. 3 minutos e 10. Muito bom. Atenção. Valendo. 63 mais 17. Mais 17. 80. 543 menos 41. 502. Vai, vai. 102 mais 33. 102 mais 33. 135. 135. Vai, vai, vai. Boa. Ele vai te ajudar. Todo mundo vai te ajudar. Atenção. Valendo. 56 mais 44. 185 menos 54. Menos 54. 131. Isso. Vai, vai. 47 mais 56. 110. Isso. Vai, vai, vai. Boa. Aqui, vem cá. Ai, gente. E coração na boca, né? Atenção. Valendo. 1.370 mais 30. 1.370 mais 30. 1.200. 1.400. 1.400. 1.400. 822 menos 32. 800.
790. Muito bem. 790. 3.500 dividido por 5. 700. Muito bem, vai, 700, vai, 700. Vai, vai, vai. Ok, 1,57, hein? Atenção, tô mais nervoso com vocês. Mas agora, aí... Valendo! 7.800 mais 240. Repete, repete. 7.800 mais 240. 4.040. 8.040. 8.040. Vai, vai, Hag! 388 menos 58. 330. Isso, vai! 3.100 dividido por 2. 3.100 dividido... Vamos lá, 1.500... 1.350. 1.550. 1.550. Isso, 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 isso. Vai! 2.34. Então, família Ribeiro fez 3 minutos e 10, 2.34. Mussolan, ponto para Mussolan! 3 pontos para a família Mussolan, 1 para a família Ribeiro. Família Mussolan, são os demais. As pessoas que vão participar daqui têm que ter uma coisa em comum, o amor entre a sua família. Então já é, já são vencedores todos. E olha que legal essa imagem, ó. Nada de briga, aqui é família nota 10, é só pra todo mundo se divertir e curtir de montão. A premiação é o seguinte: segundo lugar, vocês ganharam um computador, família Ribeiro. E o primeiro lugar, TV LCD Home Theater. Ai, que coisa! Home Theater, ai, bonitinho. E olha, algumas vezes, como é que eu sou boba? Algumas vezes do mês, vocês vão poder curtir comigo, ficar sem voz, gritar. E quem sabe você do outro lado também participar do nosso programa aqui, sendo uma família nota 10. Então é isso aí, galera, continua antenado, porque na TV Xuxa, daqui a pouquinho, a gente vai ter Maior Comédia. Eu e o Marcelo Médici, demais. Fique ligado, é TV Xuxa no ar, a TV que tem a sua cara. O nosso elenco X preparou uma coisa muito bonita. Não vou falar bonitinha porque vai ficar tudo nuinho. É o Sai de Baixinho. Olha que legal. Vamos ver? Alô? Quem? Como? Não acredito. Meu Deus! Meu Deus! Não brinca! Jura? Sei. Sei. Uhum. Quem é? Se for pra mim, diga que eu não tô, hein? Não tá vendo que eu tô no telefone? Dá um tempo, tá? Ei! É mesmo? Oh, mas agora eu tenho que desligar, tá? Tá, um beijo, tchau. Quem era? Foi engano. Volta pra cozinha, serviçal. Vai, vai, atrevida. Taco! Olha o que eu achei no lixo. Uma lancheira igualzinha a sua. É a minha, sua besta quadrada. Fui eu que joguei fora. Mas por quê? Eu não vou mais levar merenda pra escola, não. Eu vou levar dinheiro. Você vai comer dinheiro? Claro que não, sua anta. Você acha que vou comer papel? Não, né? Todo mundo sabe que se comer papel, embrulha o estômago. Eu vou levar dinheiro pra escola pra comprar lanche. Dinheiro paga um lanche legal. Lanche legal que a gente desfruta um sabor. Um bom sabor. Quando a gente não tem grana e come grama porque o que é bom não rolou. Mas
Sandra? Tô falando daquele seu pão com mortandela, comida de pobre. Ela assim, um louro como eu, cuti-cuti da mamãe. Praticamente um dinamarquês vai comer aquela comida de pobre. Vou comprar na cantina que é bem melhor. Mas com que dinheiro, Caco? Com o dinheiro do cofrinho do Vavá. Tchim! Você vai enrolar o otário do meu irmão de novo? E eu lá sou homem de enrolar alguém. Surucucu! Surucucu de laque! É, vou propor um sensacional negócio pra ele. Você vai me ajudar, Magda. Você comprou televisão LCD, Caco? LCD, sua tonta! E é claro que não! Peguei essa porcaria no ferro velho. Ó, bota essa peruquinha aqui, você vai fingir que é a Xuxa, tá bom? E ó, vai indo lá pra trás que o vovó já deve tá vindo, tá? Ah, e se eu fizer tudo direitinho, você vai comprar um lanche pra mim também, ah, né? Ah, não, não. Vou te dar aquela minha lancheira velha de presente, tá bom? Ah, vai lá pra trás que o vovó já deve tá vindo. Vai, vai, pode ir. Eu não quero nem ver isso. Ah, Cascavel. Vovó! Então, vovó, tá preparado para ser o felizardo proprietário dessa beleza de cinema em casa? Olha só. Tela plana, totalmente digital. E ó, tudo por uma pechincha, como eu já te falei. E se ela tem esse preço aí mesmo? Por que você tá me vendendo assim tão barato? Duvido que funcione. Duvida? Pois então, veja. Hoje, na TV Xuxa, vocês vão ver muitas novidades. Olha o novo programa da Xuxa, que legal. Ai, eu vou ficar com ela. Toma aqui meu cofrinho. Ah, que maravilha. Ah, música para os meus ouvidos. É tudo meu. Tudinho, tudinho, Guilherme. Ah, tudinho não. A lancheira agora é minha, viu? Magda? O papo é o seguinte, ela canta, ela dança, ela faz novela, seriado, teatro, cinema, tem o maior fôlego e para completar, ainda arrumou tempo para ser mãe do Noah. O Papo X de hoje é com Daniele Vinitz. Por favor, Dani. O nome dele eu falei certo? Como é que fala? Noah. Noah, por favor, senta aqui. Oi. Noah. Noah é um nome hebraico, né? É, Noé. Por quê? O que significa? Não, você já o que significa, mas por que hebraico? Por que você escolheu? Tem alguém na tua família que é judeu? Alguma coisa assim nessa... Não, na verdade... Porque a Sasha é meio judia, né? É, né? Não, tenho por parte do meu avô materno, mas eu escolhi porque eu... Não sei, eu acho sonoro, eu gosto da história, da arca... E não sei, um nome que significa também plenitude. E acho que plenitude é o que se sente quando você... E você também diz que escolheu para não botar apelido nele, mas você já deve estar chamando ele de alguma coisa. Não, eu chamo ele... Ah, bom... Viu? Acaba a gente chamando, não tem jeito. Chamo aí ele me lembro de que eu chamava coisas. De minha pituca, minha chuchiquinha, minha titiquinha, minha princesa, não sei. A gente acaba... Não, a gente fica... Somos as primeiras a botarem apelido nele. A gente fica bem maluca. Fica, não fica? Me disseram que você saiu da maternidade querendo mais três, foi isso? Saí, querendo ter três filhos, totalmente exagerada, assim, mas
para um lado positivo, assim. Eu acabei de falar ali com o diretor do programa, falei, eu acho que eu virei uma atriz mexicana depois que eu virei mãe, porque tudo demais, passional, o amor é imenso. Mas é normal isso. O mais maravilhoso é que você, só nessa hora que você vira mãe, que você realmente entende tudo aquilo que a tua mãe falava. Na hora eu olhei para minha mãe diferente. Quantas vezes minha mãe deve ter ficado sem comer, sem jantar, na boa, sorrindo. Não, e a minha mãe teve um filho bem mais velho, eu tenho um irmão de 7 anos. E eu ouvi falando para ela, ai mãe, você tá mimando muito esse menino. Que loucura. E aí quando o Noah nasceu, eu só olhei para ela e falei assim, mãe, entendi tudo. Não precisa me falar mais nada. E fala da tua religião, que eu não vi na minha pesquisa, não tem falando sobre a tua religião. Olha, eu estudei em colégio de padres, de freiras, eu sou católica por, enfim, pela minha trajetória. Mas eu tenho uma questão com a religião mais, assim, íntima. Depois de um certo tempo, assim, depois de uma certa estrada, você começa a agradecer mais do que a pedir, né? Acho que isso que é o... Agora com o Anta na tua vida? Não, agora eu não preciso de mais nada. Quando eu vi a primeira vez, assim, eu pensei comigo, eu falei, nossa, ele chegou e eu posso já ir embora, porque eu realmente... Não vai não, agora tu vai querer ver ele crescer. E o meu marido tava chorando muito, ele... Ele ficou grávido contigo, né? Ficou totalmente, e as lágrimas, ele caiu em cima dos meus olhos, assim, e ele tentando falar, peraí, o que você tá falando? Não tô enxergando. E depois eu escrevi num livrinho, que eu escrevo algumas coisas dele, eu escrevi assim... eu entendi por que ele estava chorando e a lágrima caindo em cima do meu olho. Era para lavar os meus olhos e me fazer enxergar pela primeira vez o verdadeiro sentido da vida. Isso foi muito... É muito forte, muito forte, sim. Pra... É muito forte, cara. Porque é exatamente isso que eu sentia. Não, você tem toda a razão. E eu sei, em todas as palavras que você está dizendo, como é impressionante. É. Às vezes parece que não entra na gente, não, né? Não, parece tem, que não é de um tamanho, não tem tamanho, não, né? Tem. Não tem distância, não tem... Não tem palavra, não tem como você se expressar. É. Agora deixa eu te falar uma coisa, suas coxas, toda vez eu tô tocando aqui, eu tô vendo. Você fez o quê pra você emagrecer assim? Yoga? Não, eu não emagreci tudo não, filha. Ah, você também não engordou tanto assim, então, se você não emagreceu tudo? Não, eu engordei uns 12 quilos. Não dá falta. Ainda falta uns 4 aqui. Eu tô no truque. É um truque? No pretinho básico. A gente vai... Mas você tá fazendo yoga, ginástica, essas coisas todas que você yoga, faz. Você é marombeira, né? Você... Não, eu já fui. Hoje em dia eu sou totalmente power yoga total. Tá, cadê a pessoa que queria fazer a pergunta? Por favor. Meu nome é Júnior. Oi. Você é linda. Oh, obrigada. Da sua carreira toda, de todos os seus personagens, qual que você mais gostou e o que você leva de cada personagem? Eu gosto de todos os personagens que eu fiz, assim, eu tenho um carinho muito especial por todos. Pode falar que é piegas, claro, clichê falar, mas é verdade. Eu tenho um carinho especial pela Alicinha, que eu fiz com o Gerson Brenner. Vocês lembram dele com certeza. E eu tava num momento muito feliz, que foi a primeira vez que eu pude fazer comédia na televisão, assim, que eu fiquei bem cara de pau. Tem tudo a ver com você, comédia, pô, né? Pô, e o Calmon me deu, assim, uma abertura maravilhosa. Falou, Dani, vai, segue teu instinto. Mas todos eu tenho um carinho muito especial. E eu acabo levando, né? A gente acaba levando um pouco. Você acaba doando, dando um pouquinho. A gente dá um pouco levando. E a gente leva também. Aqui, então vamos aproveitar já que ela é toda nossa, gente. Vamos mandar um beijo bem gostoso pra ela. Manda energia boa pra ela levar também pro Noah, assim, ó. Coisa boa. Obrigada, gente. Prazerzão estar aqui. E sempre lembrando que eu fiz acho que foi o primeiro videoclipe da Xuxa. Não é todo mundo que tem esse prazer enorme. Acredito, tá? Juro por Deus. Cotoquinho. Tipo uns 11 anos. Tu tem isso gravado? Tem alguma coisa? Ai, eu queria ver isso. Deve ser muito bom. Deve ver isso. Super beijo. Agora nós vamos ter maior comédia com Marcelo Médici. Não, vocês vão amar. Vai ser amar. Dá uma olhadinha. Dá uma olhadinha. Tô super exausta.
Ai, ter que salvar o mundo todo dia não é nada fácil. Mas finalmente estou em paz no meu lar. Ai, não levanto desse sofá nem por um tsunami. Perfeitinho! Eu ia arrumar tudo, mas você chegou mais cedo, né? Você não tava de plantão no Iraque? Plantão no Iraque? Plantão no Iraque amanhã. Hoje é dia de desviar um meteoro, impedir um vazamento de lixo tóxico, abortar um atentado terrorista a uma usina nuclear e ainda descobrir que o meu marido tava fazendo uma festinha na minha ausência. Não, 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 não é festinha, não. Isso daqui eu posso, inclusive, te explicar tudo. Então explica, explica! Isso daqui, meu amorzinho, isso daqui foi... É, foi... Foi? Foi... Foi? Foi uma reunião de trabalho, é isso, entendeu? É, nós fizemos aqui uma reunião, os super colegas estiveram aqui, porque é a reunião da Liga dos Super-Heróis, né? Porque a gente tá precisando exterminar alguns vilões. É o super... Ei, como é que eu não tô sabendo nada disso? Por quê? Porque essa era uma reunião super secreta, só pros super-heróis masculinos, entendeu? Masculinos? É, meu amor? É. Eu não acredito! Isso daqui não é da Garota Invisível? Como é? Essa máscara é da Garota Invisível? Será? Eu não sei, não. Sabe por quê, meu amorzinho? Você acredita que faz muito tempo que eu não vejo a Garota Invisível? É claro que você não vê, porque ela é invisível, Superman. Ô, meu amorzinho, não fala meu nome inteiro assim, não. Quando você fala meu nome inteiro, é porque você tá super irritada. E da última vez que você ficou super irritada, você detonou o prédio inteiro. E eu que tive que reconstruir. Foi puxado, né? Você tá me achando nervosa, né? Nervosa de ficar, porque eu ainda sinto com meus superpoderes que ela tá por aqui. Onde você tá? Ela quem, meu amor? A Garota Invisível! Ô, meu amor, onde está? Se ela é invisível, você não vai vê-la, não é verdade? Ah, é? Então quer dizer que você tá admitindo que ela teve aqui, que ela está aqui, hein? Não, não é bem isso, meu amor. O que eu tô dizendo é que, assim, ela pode ter entrado sem a gente perceber, entendeu? Ela pode ter entrado na reunião da Liga dos Super-Heróis como penetra. Você sabe muito bem que sempre tem penetras nas reuniões da Liga dos Super-Heróis. Pois eu desconfio que a única liga que passou por aqui é a Cinta Liga, seu super safado! Meu amor, me dá uma chance! Uma chance! Você quer uma chance? Uma chance eu vou te dar. Vou te dar, sim. Você vai ter que arrumar essa bagunça. Aproveitando a faxina que você vai fazer aqui na sala, você vai ter que faxinar o apartamento todo. Recolher e passar as minhas capas que estão no varal. Depois, você vai ao supermercado. À feira, vai pegar as crianças na escola, preparar o jantar. Combinado? Combinado, combinado. Puxa, amor. Teria sido mais fácil reconstruir o prédio de novo, né? Nervosa. Cadê? Dessa aqui. Esse super cartão é a única coisa que pode me deixar mais calma. Ir pra aquele super shopping. É isso que eu tô precisando. Fui! Garota Invisível! Garota Invisível! Vem aí dar uma força, pô! Eu? É ruim, hein? Fui também! Que super cilada! Ê, grande Marcelo! Foi um prazer! Foi suculento, foi saboroso, foi sensacional estar com você, Marcelo. Adorei, viu? Legal. Bem, gente, vamos lá agora. Equipe X, vamos pro camarim. Vamos ver como tá a Verônica nas mãos da Marina e do Mauro. Oi. Olá. Olá, Xuxa. Fala aí, Mauro, o que você tá fazendo? Estamos aqui agora. Já uniformizei a cor do cabelo da Verônica, né? Fizemos um tom pra dar uma valorizada no rosto dela. É, no que tava tom aquele amarelo meio marrom, aquela coisa. É, amarelado. Foge, desculpa, Verônica. É, meio casca de cebola também, eu costumo falar, né? Tava tudo aquela cor meio que não dava muito certo pra pele dela. E agora eu tô aqui dando uma ativada nos cachos do cabelo dela. Esse corte que a gente faz, enrola essas minhoquinhas. Na verdade, não tira o comprimento do cabelo. É assustador pra quem tá cortando, mas é só pra dar uma ativada no cacho do cabelo dela, porque eu acho bacana ela usar esse cabelo cacheado, que é lindo. E aí, depois vamos pra maquiagem. E o que você já falou pra ela, Mari?
Olha, eu tava aqui conversando com a Verônica e conversa vai, conversa vem. A gente chegou na seguinte questão. O que fazer quando nós, mães, que é o caso dela, profissionais, mulheres atarefadas, somos verdadeiras guerreiras urbanas, quando a gente está sem tempo e na dúvida do que vestir? A gente chegou à conclusão que um bom e clássico pretinho básico é o que nos salva. Aparecer mais, eu ou você? Vocês ou eu? Tô na Xuxa, vamos lá, roda, VT! Ela balança, mas não para. Balança, mas nunca para. Ela balança, mas não para. Dois, Mara! Ninguém me entende quando eu meto rádio. A vida que eu levo, o nego pensa que é fácil acordar. Lavar, varrer e passar. De cabelo em pé, assim ninguém me quer. A unha é pros credo, né? Da minha boca saem coisas sem sentido. Você era o meu farol e hoje estou perdido. Aê, Carolina e Guilherme! E aí, vocês vão me ajudar a escolher quem vocês gostaram mais? Vem cá, Jumara. Vem cá, Jumara. Vem, Jumara, vem cá. Porque aquela musiquinha... Todos foram muito mais... Vocês cantarem, curtirem de montão. Vamos receber com muito carinho Dudu Nobre. Vamos ver. Alô, alô. Alô, rapaziada. Alô, sempre um prazer. Trabalho do Dudu aqui pra vocês. Mais um. Mais um. Disco. Sétimo, Dudu. É, quem diria, né? Quem diria? Sétimo foi lá no planeta DVD. Eu vendo você, foi tua primeira, a gente lançou. Lembro ainda a primeira vez, assim, primeiro programa que a gente fez foi com você, né? Aí me convidaram, aí você pegou na minha mão e falou que eu pego vira ouro, não sei o quê. Eu falei, viu? Ó, se chegar pra cá então. Pô, tô no aí, tu vai e chegou perto de mim, olhou pra Morenona que tava ali do lado, pegou a Morenona. É, foi. Foi lá que tu conheceu também aquele a bomba. Velho papo, não aquele sei o quê. Deixou falar no ouvido, sabe como é que é? A gente vende o Cristo Redentor, leva praia de Copacabana de brinde, mas tá tudo certo. Vamos com tudo. Então vamos lá, vamos cantar pra gente? Carimba, criança, vamos nós! Que tremenda confusão. Voava a cadeira, voava a padeira, sente comprar seu ação. Bagunçando o samba no terreiro. Ele é o mais e ficou valente. Virou um homem forte, não teve receio. Tinha cachaça no meio, tinha cachaça no meio. É que tinha cachaça no meio, tinha cachaça no meio. Mas que tremenda confusão. Que tremenda confusão. Voava a cadeira, voava pra dentro, gente com vacilação. Anunciando o samba no terreiro. Ele é o mais ficou valente, virou um homem forte, não teve receio. Tinha cachaça no meio, tinha cachaça no meio. Tinha cachaça no meio, tinha cachaça no meio. Gente muito educada,
eu tô dentro da razão. A culpa foi da maldita, na água de pinão. Chegou uma conta muito cara, ninguém entrou no rateio. Chega dentro do palavrão e o bagulho ficou feio. Tinha cachaça no meio, tinha cachaça no meio, tinha cachaça no meio, tinha cachaça no meio. A amizade foi desfeita, não adianta chorar. Tem gente que não aceita, nem quer reconsiderar. De malandro, perna pra sendo jogado pra escanteio. O tumulto era de paz e a polícia interveio. Tinha cachaça no meio, tinha cachaça no meio, tinha cachaça no meio, tinha cachaça no meio. Mulher virou homem baixo, eu fui data de montão. Um tremendo esculacho, nível de situação. Patricinha boazuda exibindo o próprio seio. Charlatão que dá consulta discussando lá no meio. Tinha cachaça no meio, tinha cachaça no meio, tinha cachaça no meio, tinha cachaça no meio. E gastaram um smoke no seu traje de passeio. Tinha cachaça no meio, tinha cachaça no meio, tinha cachaça no meio. Fala, Chu! Fala aí, Dudu! Pô, maneiro, legal pra caramba, super feliz. Queria agradecer a você pela oportunidade de poder estar aqui. Fazer o seguinte, eu vou chamar uma pessoa que vai brincar com você e você vai brincar com essa pessoa. É, com mais gente boa, da melhor qualidade. Chame, por favor. A morada do meu lateral preferido, Léo Moura. Minha comadre Perla, chegue mais, por favor. Camiseta pra mostrar, fazer propaganda da namorada também, tu viu? Escondido ali atrás. Ali escondidinho ali atrás. Tu também tem um boca de latão, né? Tem boca de latão. Tá certo, noivo, tem que acompanhar. Tá certo, tem que acompanhar mesmo. Bem, a brincadeira você já sabe, né, Perla? O que que é? Você vai ter que enfrentar uma música do Dudu e depois do Dudu uma música tua. Ah, tá. É isso mesmo. Eu já falei pra ele. Ah, tá. Ele vai ter que botar pra quebrar, né? Engraçado pra caramba. E tem que dançar funk também. É, tira. E tem que dançar junto, tem que dançar. Por favor, Perla, com você. Essa família é muito unida e também muito oriçada. Ligam por qualquer razão, mas acabam pedindo perdão. Pirraça, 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 filha é grande. Sou da família também, quero pirraçar. Catuca, pai, catuca, mãe, catuca, filha. Eu também sou da família, também quero catucar. Catuca, filha, eu também sou da família, também quero. Agora é ele. Obrigada. Isso vai ser engraçado. Arrasou, né? Ela tem uma voz muito linda. Ela vai arrasar sempre. E é impressionante que ela canta o tom abaixo. Nossa, grave. Ela vai. Ela vai. Família, muito linda. Eu que não tenho grave nenhum ia ser uma coisa, né? Imagina, mas eu que não tenho agudo. Não, agora você vai cantar em dó. Tira, tira. Vocês vão cantar o tira, tira. É, por favor, me ajude. Elas vão te dar uma moral. Vão dar uma moral pro Dudu? Por favor, me ajude. Tenho certeza. Vamos lá agora, então. Vai, Dudu, é com você. Vamos que vamos. Carimba, criança. Tirando onda, cheio de mar.
achando que eu vou perdoar. Pra mim já chega. Eu vou lado. Quem não quer sou eu. Não te dou bola, senta e chora. Porque você já me perdeu. Vamos lá! Jeito. Mas de tobolada não dá. Olá, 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 vamos nós, olá, olá. Olá, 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 vai, me ajuda. Olá, olá. Deixar a Perla cantando pra gente. Por favor, minha comadre, canta a versão do meu parceiro Léo, por favor. Tô aqui papeando com meu pai aqui, ó. Vê lá, rapaz. Tô com o pai de Léo aí, vê lá. Beijo. Fica com Deus. Valeu, beijo, rapaziada. Um abraço aí, ó. Tchau. Tchau, gente. Obrigada. Quer dizer, então, que todos riem de você? É isso mesmo, doutor? Todos te chamam de palhaça. Isso mesmo, doutor! Palhaça! E quanto mais você se atrapalha, mais você se desespera quando você cai, mais as pessoas se divertem. Exatamente, doutor! E você mesmo assim se sente bem. Claro, né, doutor? Sou uma palhaça! Bem, é que isso não é normal.
Você precisa se incomodar, se revoltar, se deprimir, ficar arrasada, sofrer, ficar péssima, achar que sua vida não tem sentido. Eu sou uma palhaça, doutor. Você está simplesmente personificando a visão que os outros têm de você. Está reagindo como uma espécie de espelho no julgamento do mundo, é isso. Não, eu tô me divertindo, tá vendo? Eu tô me divertindo pra caramba, doutor. Isso é o que você pensa. Eu sei que você tá destroçada, que você tá chorando por dentro. Tô dando, que isso? Tô dando. Tá sim. Tô dando, sério? Tá sim! Eu tô super feliz! Você escutou o que você disse? Claro, escutei. Eu disse assim, eu estou super feliz! Pois é, só que não existe ninguém super feliz, entendeu? Não dá. Isso é loucura. No mundo de hoje, todo mundo tá estressado, deprimido. A vida moderna é assim, minha filha. E você não pode ser uma exceção. Compreendeu? Não pode! Peraí, sabe o que eu acho, doutor? Sabe o que eu acho? Olha, o senhor do Tadada é legal. O senhor tá precisando se animar. Essa história de ficar aqui, trancado, sabe? O dia inteiro, só ouvindo o problema dos outros. Isso não está lhe fazendo bem. Aliás, está lhe fazendo muito mal. Senta um pouquinho, vai. Relaxa, é isso. Relaxa. E vamos lá. Tá boa. Eu acho que o senhor tá precisando. Rir, gato, que rir é o melhor remédio, hein? Rir? Tente se lembrar de uma coisa bem engraçada, vai. Minha mulher tentando estacionar o carro. Agora, vamos lá. Respire e imagine que esse som tem que sair de você. Bota pra fora. Ha! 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 É isso aí, galera. Agora vamos ver como que ela ficou, a Verônica. Venha com a Marina e com o Mauro aqui pra gente. A equipe X trabalhou na Verônica e aqui está. Pode botar até com jeans, se ela quiser. Sim, ela pode botar com jeans, um sapato baixo, vai ficar mais casual. Não tanto pra bater, mas pra uma ocasião que não seja uma festa, que seja uma coisa de dia. Onde é que você vai com ele? Vai pegar o marido, vai dar um rolé por aí. Ei, marido só. Não... E a cor do cabelo ficou linda. Teu rosto realçou muito mais do que aquela cor, né, Mauro? Uma cor mais uniforme, não tão claro, né? Deu uma boa realçada aí na pele dela. E você só fez aquele negócio de fazer assim? Ela tem esses cachos? A gente só deu uma ativada no cacho, fizemos um babyzinho na ponta. Quer dizer, ela vai tomar banho e ela vai continuar com esse cabelo. Que muitas as pessoas fazem e o cabelo fica completamente diferente depois do banho. Ela vai continuar com esses cachinhos. Vai continuar. Eu até ensinei pra ela uma técnica pra ela usar, que é ela secar o cabelo com a toalha. E manter a ponta do cabelo com um creme sem enxágue. É bom porque aí ele fica mais solto, com mais brilho. Aprendi, me ensinaram muito. E como se maquiar, como se vestir, você tirou todas as tuas dúvidas? Sim. E as dicas da Marina, a dica do Mauro pra você, pra ficar seguindo, tá? Muito a vocês, a eles, a produção sou excelente. Pô, me tratou, fiquei lá no céu. Eu que agradeço. Nós que agradecemos. Consegui todas as dicas, Marina, pode deixar. Agora vamos fazer o seguinte, vamos ver o antes e o depois, por favor? Tá. Fica aqui. Olha aqui pra frente, pra essa câmera, e vamos ver o antes e depois da Verônica. Olha! Qual o nome do seu marido? Marcelo. Aí, Marcelo. Ó, capricha agora, Marcelo. Obrigada. Super beijo, obrigada. Obrigada, viu, gente? Obrigada, sim. Valeu, agora ainda... Olha, muito bom. Ui! A gente vai voltar na semana que vem com muito mais pra vocês. A nossa TV Xuxa vai vir com muito mais. E pra participar do nosso programa, se você tem uma caravana e gostaria de participar,
nossa caixa postal, que é 70.566. Ou no nosso site. Você vai entrar e vai saber como participar, ok? Mas uma coisa que eu gostaria de dizer para vocês, que é muito importante, que é o seguinte. Tudo que a gente faz na vida da gente, a gente tem que fazer com o coração. Quando a gente faz com o coração, a gente recebe realmente o melhor. E tanta coisa boa que eu estou recebendo, que está vindo de vocês. E eu preciso dizer que tudo isso está acontecendo, que eu estou fazendo com o meu coração. Então, por favor, tudo que vocês fizerem, seja um almoço, seja um falar com alguém, faça com o coração, tá? Tenha certeza que a resposta vai ser a mais linda. Um beijo no coração de vocês, fiquem com Deus, bom final de semana e a gente se vê com toda a certeza do mundo. Tchau, gente, valeu!